Vamos abrir agora para perguntas, comentários. Alguém tem algum aqui dos presentes ou do pessoal remoto? Espera chegar com o microfone aí, por conta da transmissão. Ah, tem outro? Bom dia, sou Fabiana Claro. Eu presto suporte para a FDEC, que é a Fundação de Desenvolvimento da Educação, e eu tenho uma pergunta para o Paulo, em relação ao suporte de IPv6, a latência que você comentou que a operadora tem entregando o serviço de IPv6 para vocês. Conta um pouquinho dessa dificuldade de suporte e o que a operadora alega para você, porque você tem uma operadora te fornecendo IPv6. Qual a dificuldade da outra operadora em te fornecer IPv6? O que ela alega para você? São duas perguntas. Certo. Então, respondendo primeiro à questão da latência. Na questão da latência, o que que acontece? A gente já percebeu que dentro da rede da operadora, num determinado equipamento lá, essa latência sobe. O que que a operadora nos disse que está funcionando? Simples. É isso que ela diz. Que está funcionando e que é normal. A gente questiona perguntando ele, tá, mas normal, então tá bom. Então tem determinados serviços que se eu quiser utilizar em cima disso, eu sei que com essa latência aí não vai servir. Já não funciona em V4, se tiver essa latência, por que vai funcionar em V6? Ela só responde dizendo que está normal. Chega no suporte internacional, o cara vem, conversa e diz que está tudo normal. Não, essa briga ainda tá rolando. A gente não conseguiu ainda definir o que é o problema. Eles, na verdade, não nos disseram ainda o que é exatamente o problema. A gente até tem algumas ideias do que possa ser, mas não temos certeza nenhuma a respeito disso, porque eles não nos dizem o que é. Isso na implementação do IPv6. Dentro do serviço de IPv6, ela fala isso para você. Você sente que alguma coisa, que ela quer forçar uma barra para vocês utilizarem os serviços em IPv4 ou não? Não, eu acredito que não. Eu acredito que eles não estão tentando forçar a barra para a gente estar publicando em serviço em V4. Acho que não é isso, não. Eu acredito que deva ser algum problema no equipamento deles. Eles devem estar usando alguma técnica, alguma coisa que deve estar causando esse aumento de latência exatamente nesse determinado ponto. Mas, infelizmente, deles a gente não recebe nenhuma resposta de que existe um problema. A resposta que a gente recebe é de que não existe problema. Bom, eu queria fazer um comentário sobre isso e sobre o comentário do Henrique também, de que a qualidade é inferior, né? A gente fez algumas medições, tem feito algumas medições ao longo do tempo em relação a isso aqui no NIC.br. Em especial, a gente tem feito medições em relação à latência, né? O delay dos pacotes. Porque em alguns testes, assim, vamos dizer, feitos na mão, testes sem uma metodologia mais controlada, a gente tinha essa percepção também. Como assim? Ah, vamos fazer um ping para o site do IETF. Aí eu faço um ping via IPv4, tem uma velocidade, um delay, faço um ping via IPv6, parece que está maior. Aí a gente ficou com essa percepção. Olha, parece que a qualidade, em especial a latência da internet IPv6, ainda é bem pior do que a internet IPv4. Aí a gente resolveu organizar uma medição de uma forma um pouco mais coerente. A gente resolveu medir uma série maior de sites, e não de um ponto só de medição, mas de vários pontos de medição. Então, não são muitos pontos de medição, esses resultados aqui são de maio. Então, temos aqui 5 pontos de medição em redes diferentes aqui na nossa rede, em algumas outras redes aqui diferentes do país, em uma no LACNIC. A gente mediu o delay para uma série de sites diferentes aqui, que estão espalhados pelo mundo inteiro. E daí o resultado é esse gráfico, que eu vou explicar. Então, nesse gráfico, opa. Nesse
Nesse gráfico aqui, o que, que a gente tem? No o eixo X, o eixo das abscissas, embaixo, o delay IPv4. No eixo Y, os ordenados, o delay IPv6. Né? O ponto, então, é a medida para o mesmo site, o delay IPv4 e o delay IPv6. Quer dizer o quê? Se os delays forem iguais, IPv4 e IPv6, o ponto deveria cair na reta. Né? O ponto deveria estar em cima da reta. Isso aqui significaria delays muito parecidos IPv4 e IPv6. E, de fato, a gente vê que a grande maioria dos pontos que a gente mede estão em cima da reta. O delay ou é idêntico ou é muito parecido. Ele está muito próximo à reta. Agora, o que significa os pontos que estão acima da reta? Os pontos que estão acima da reta significam que tem o IPv6 com um delay maior, IPv6 mais lento. E os pontos abaixo da reta, o IPv6 mais rápido. Né? Então, a gente tem caras fora da curva, fora outliers aqui, nos dois lados. A gente tem mais gente fora do lado do IPv6 ruim. Ou seja, tem mais exceções aqui do lado de, olha, a conectividade IPv6 nesses casos está pior. E a gente tem alguns casos onde a conectividade IPv6 está melhor. Né? Se a gente olhar num outro gráfico, esse gráfico aqui mostra as curvas, a distribuição, né, do delay IPv4 e IPv6, de forma separada. Então, o IPv6 é mostrado em vermelho e o IPv4 em azul. Então, a gente tem alguns pontos a mais aqui com um delay menor aqui no IPv4. O IPv6 tem alguns pontos a mais aqui com um delay maior. Mas, no geral, as curvas são muito parecidas. Isso significa que, para a maior parte dos casos, o delay é igual. A qualidade já é igual. Então, eu não estou desmentindo o Henrique e o Paulo. Quer dizer, às vezes a gente também tem essa percepção com alguns serviços ou com alguns sites. Só estou colocando que, de forma geral, se a gente fizer uma medição mais ampla na internet, a gente vê que isso tem melhorado com o tempo e que a gente está caminhando para uma qualidade de serviço similar em IPv4 e IPv6. E que, na maior parte dos casos, isso já é verdade. A gente já tem uma qualidade de serviço similar. Agora, isso não quer dizer que a gente não tenha problemas específicos, né? E como eu mostrei, tem uma quantidade de problemas específicos, particulares aqui, que não é desprezível, é visível aqui, mesmo nesse teste. Né? E certamente o Henrique e o Paulo se depararam com alguns desses casos aí, na experiência deles, como a gente já se deparou com alguns também na nossa experiência aqui. Tá? Mas, de forma geral, a gente já tem uma qualidade boa na internet IPv6. E isso, de fato, sim, tem que ser exigido dos fornecedores, porque eles já são capazes de fornecer isso. É isso. Não tem razão para eles fornecerem um serviço pior. Tem alguns problemas estruturais para serem resolvidos, em especial aqui no Brasil. Então, por exemplo, até onde a gente sabe, as grandes operadoras que já estão fornecendo IPv6 aqui no Brasil, elas não estão muito bem interconectadas em IPv6 ainda. Isso ainda é um problema a ser resolvido. Todas elas estão bem conectadas com os seus próprios upstreams, com os seus próprios provedores lá no exterior, mas aqui no contexto nacional elas não estão muito bem conectadas entre si, né? Mas é um problema que deve ser resolvido, espero eu, logo. E quanto mais usuários e quanto mais gente pressionando por essa solução, mais rápido esses problemas tendem a ser resolvidos. Eles não são difíceis, vamos dizer assim, num contexto técnico de serem resolvidos. É mais uma dificuldade de vontade política de fazer a coisa acontecer, me parece, pelo menos. Bom, perguntas mais? Bem, tinha o segundo questionamento dela lá. A segunda é sobre a operadora. Isso. Então, com a outra operadora que a gente fez a solicitação, ela até hoje só informava que estava verificando e que ia fazer a entrega lá para a gente.
Mas hoje eu já recebi uma informação aqui de que parece que até bem pouco tempo, até questão de alguns dias, eles nem tinham ainda o anúncio em PVC, sobre a informação hoje, aqui no NIC. Então, está explicado, acho que meio que explica o porquê que eles também não nos entregaram, né? Porque eles não tinham. Mas, apesar deles terem informado lá conosco que sim, tinham como fazer a entrega, mas aí a gente vai aguardar agora que eles têm, a gente vai aguardar eles em breve entrarem em contato com a gente para poder levantar lá o PV6. Eu tenho uma colocação para expor a respeito dos dois assuntos. A primeira, o caso aqui que a gente está ilustrando, mostra como é primordial que quando você fizer a sua licitação, você obrigue a operadora a entregar IPv6 e IPv4 na implantação. Não aceite o enlace enquanto não estiver disponível os dois serviços. E multe eles descaradamente se eles não entregarem. Eles têm a obrigação de entregar. Se eles não têm o serviço, eles não deveriam ter participado da licitação. A outra é sobre a questão da diferença dessa latência estranha que ele está observando numa das operadoras dele. Quando você for comprar equipamento, tenha muito cuidado. Os equipamentos, mesmo quando eles suportam V6, eles tipicamente fazem isso no formato dual stack. O que dizer o quê? Ele tem caminhos IPv4 e caminhos IPv6, muitas vezes não exatamente idênticos dentro da caixa. A performance de uma caixa dessa, e tem um, infelizmente eu não tenho aqui o link, mas alguém fez um estudo muito recente a respeito de performance quando você pega uma caixa e aplica um tráfego 100% V4, aí ele vai se aproximando do iMix, o Internet Mix, em V4, depois ele joga o Internet Mix em V6, depois ele bota tudo em V6. E assim, as caixas de fabricantes diversos tiveram comportamentos os mais diversos possíveis. Alguns são comportamentos altamente destrutivos. Tem caixas que você nota que ela funciona perfeitamente na especificação em V4, quando você vai aumentando a quantidade de tráfego em PV6, vai caindo a performance, até ela ficar num nível de performance absolutamente inexequível. Outras caixas, elas têm um comportamento muito interessante de que, na mistura de 50% em PV4 e PV6, ela tem uma performance pior. À medida que você vai chegando nos dois extremos, tráfego perfeitamente V4, perfeitamente V6, ela tem uma performance mais elevada. Então, é um cuidado que você tem que ter quando você especifica. A escolha que a gente tem no momento na Prodan é a gente determina um patamar mínimo de performance e exige que a performance em PV4 e PV6 sejam equivalentes em qualquer mistura de tráfego. Isso não quer dizer que ele não possa ter uma performance melhor em PV4 ou em PV6 em algum ponto da curva, mas tem que estar acima daquele mínimo aceitável em todos os casos. E ele não pode ser nitidamente pior em PV6. Na questão de capacidade do equipamento, normalmente o PV6 ocupa mais memória. Então, é fato. Ele vai suportar menos rotas em PV6, ele vai suportar menos hosts em PV6, algumas coisas desse tipo. Não costuma ser problema, não costuma ser limitante na rede de ninguém. Mas é cuidado a se tomar quando você especifica o equipamento. E você vai ter que testar, você vai ter que receber aquele equipamento, você vai ter que botar um tráfego nele, em V4, um tráfego em V6 e um tráfego misturado, para ver se o cara foi honesto. Porque o vendedor não sabe, gente. O vendedor realmente não sabe se o equipamento dele consegue operar bem em V6, V4 e numa mistura. Talvez o fabricante saiba. O vendedor não sabe. Ele vai te vender na maior das boas intenções, achando que está atendendo o edital, que está te vendendo uma coisa muito boa. Se você não testar e não tiver uma previsão de como de poder fazer esse teste antes da assinatura do contrato, etc., vai acabar em lágrimas. Para o governo, que toda vez pede 6 meses a 1 ano quando acontece um problema desse, e para o fornecedor, que vai ser multado. Tá? Sobre... Eu queria comentar, lembrar de um exemplo da licitação da Telebrás. Né, quando a Telebrás listou conectividade... teve uma grande operadora nacional que, para participar da licitação da Telebrás, implantou IPv6, porque a Telebrás exigia IPv6. Então, justamente desse poder de compra enorme, poder de convencimento que o governo tem, que a gente fala quando a gente sugere que se coloque como requisito e que se exija tal.
colocação do Henrique é bastante interessante, né, sobre não acreditar em promessas, né? Participou, estava como requisito IPv6, entrega. Mas a gente também tem ouvido falar de alguns casos em que, se a empresa exigir na licitação IPv6 para entrega imediata, se o governo exigir na licitação IPv6 para entrega imediata, só tem uma empresa, por exemplo, na localidade que consegue atender. E as demais ainda não têm. Então, a gente vê alguns órgãos do governo usando um truque de estabelecer prazos. Né? Tipo assim, olha, você vai me entregar, então tudo bem, você pode me entregar IPv4 na data tal e você tem até a data tal para entregar IPv6. E daí, se não entregar, aí multas e etc. e tal. Então, não tirando a sua razão aí de ser um pouco mais radical, mas pode ter situações em que talvez isso não seja possível, porque você inviabiliza a licitação. Né? Ou, olhando o outro lado da moeda e o exemplo da Telebrás, quando essa operadora entrou na licitação da Telebrás, ela não tinha IPv6 e ela se comprometeu a implantar para entregar, e implantou e entregou, até onde eu sei, pelo menos, tudo foi bem. Né? Então, há que se medir também, depende, vamos dizer assim, da instância do governo, do tamanho do contrato, pode ser que a licitação, por si só, ela tenha peso, para mesmo que você não tenha oferta hoje, na hora que você pedir aquilo, ninguém vai deixar de participar por conta de IPv6, mesmo que o cara não tenha ali, ele vai dar o seu jeito e vai entregar, entendeu? Enfim, são os dois lados da moeda. Eu já vi casos de gente sendo um pouco mais comedida e dando um prazo para a operadora implantar, e eu já vi casos de gente apostando que não, eu vou pedir, se o cara quiser participar, ele vai se virar e vai implantar, e pronto. Acho que tem que se estudar caso a caso para ver o que é melhor. O Moreiras, aqui, ó. Só para tentar exemplificar para o pessoal ver, se possível, tem um site, é o cloudmonitor.ca.com. A questão lá da latência que eu havia falado. Isso. Lá em ferramentas ali. Tools lá em cima. No menu cinza. E ping. Aí o 2801, o endereço. Isso. 8061. Não, 2.2.1. É 2801, 2.80, 2.60, 2.2.1. Isso. Enquanto o site faz a medição, só fazer um comentário rápido. Excelente colocação. A gente já precisou pedir esse tipo, fazer esse tipo de compra com o IPv6 para ser entregue depois, que pelo menos eu chamo isso de compra em roadmap. Para a Link, na cidade de São Paulo, você não precisa pedir em roadmap, que o pessoal pode te entregar sim. No estado de São Paulo, na maior parte das cidades, você também pode forçar a barra. Mas fora do estado de São Paulo, eu acredito que realmente, se você não der um prazo para a operadora, é capaz de você inviabilizar a tua licitação em IPv4, que também não é interesse de ninguém. Você não pode pagar também um preço de ouro no teu link. Né? Mas para equipamento... Até o ano passado, você muitas vezes precisava pedir em roadmap, sim. Você colocava toda a lista de features em IPv6, você dava para eles um prazo, a partir de tal data ele tem que entregar aquela feature funcionando, você estipulava uma multa, e você estipulava um segundo prazo, que onde você teria, por exemplo, uma multa mais elevada, alguma coisa assim, e caracterizaria a não entrega em definitivo da funcionalidade, e aí você aplica uma punição realmente severa. No entendimento que sim, se ele participou da licitação dizendo que ele vai entregar IPv6, ele é obrigado a entregar aquele IPv6 no equipamento, no link, ou seja lá no que for,
que ele pode até atrasar e vai ser punido por isso, mas que de algum jeito ele vai ter que entregar aquilo, porque senão ele, você quebrou a condição isonômica da, da licitação, e isso é um problema muito grave. Só esse teste aí, né? Ele é feito partindo de vários pontos. E aí dá para ver a questão lá do tempo, ó. Apesar de ser de vários pontos diferentes, o tempo ainda dá bem alto. A gente viu que isso aí é dentro da, em um determinado equipamento, dentro da nuvem. Você tem operadora. Um site de IPv4 para a gente comparar? É 189.160.1. Mas é um problema desse provedor, né? Porque nos provedores nossos a gente não sentiu essa diferença absurda, não. É que eu não posso falar muito também, né? Mas no provedor que tanto a Anima tinha, que por coincidência em São Paulo também tem, que fornece para vocês, esse tipo de desastre não acontecia, não. Ela tinha diferença de 15 a 20 milissegundos no máximo. Tá tranquilo, né? Não inviabiliza nada, né? Mas assim... É, no exemplo aqui dado, no IPv4 a gente tem tempos ligeiramente menores que no IPv6. Está demorado. Eu não sei. Outra coisa interessante é que no IPv4 ele consegue medir de vários lugares a mais, né? Pega, por exemplo, esse Nova York, 80 milissegundos em IPv4, 215 milissegundos em IPv6. Realmente, para esse caso aqui, está nitidamente em IPv6 está pior. De vários lugares diferentes. Não dá para dizer que não. Bom. Fica a recomendação de que se você quer prestar um serviço IPv6 muito bom para os seus clientes que estejam em IPv6, tente se ligar num PTT, que aí esse tipo de problema não acontece. Sim. O Rodrigo quer fazer alguma pergunta do pessoal remoto? Pode passar o microfone, por favor, aqui para o lado. Bom, aproveitando o tema que foi tratado, tem uma pergunta do Jonas Elias. Ele quer saber se esse problema de latência foi detectado só em serviços web ou se teve algum outro serviço, por exemplo, videoconferência ou algo do tipo. Em todos. Em todos os serviços. Todos. Se testarem outras coisas, também deu problema. Tem uma pergunta. Bom, a pergunta é minha. Né? Depois eu vou emendar com a de um usuário remoto. Que também é para o Paulo da Etice. A minha pergunta é se vocês têm conversado com os clientes de vocês sobre a importância do IPv6, têm feito uma abordagem mais ativa em relação a isso, ou se vocês esperam realmente que eles façam a solicitação para ativar IPv6. E, emendando, tem a pergunta do Rafael, da Hack Network, que é de São Roque, que ele quer saber se vocês já entregaram IPv6 para algum cliente. Tudo bem, então. A questão dos clientes, a gente... Até o momento, a gente tem alguns clientes que são poucos, mas já estão cobrando a questão do IPv6. Para quê? Para fazer laboratório. A grande realidade, eles ainda não estão pensando em colocar isso em produção. Mas a gente já está sendo cobrado e hoje a gente conversa com alguns dos nossos clientes, mas ainda não temos assim,
uma evangelização tão grande. A gente ainda não está trabalhando com isso com os clientes, de prestar cursos, alguma coisa do tipo assim, para ajudar eles na questão do IPv6. Isso ainda não. É, inclusive, em breve, a gente, assim, é uma... A Etícia, ela pensa, né, em, com o apoio do NIC, se possível, levar um curso para lá, inclusive para que o pessoal do próprio governo possa participar. Essa é o que a gente tem pensado em fazer. Com a relação do pessoal do chat aí, se a gente já entregou, ainda não. A gente não fez entrega de nenhum endereço ainda para cliente, mas já temos, inclusive, chamados abertos formalmente lá, cliente já solicitando. E em breve, acho que, sei lá, no máximo em um mês, a gente já vai estar entregando. O pessoal está fazendo o teste. Esse serviço seria... Deixa eu emendar uma pergunta aqui também sobre a implantação da Netice. Você citou a questão dos proxies reversos tal, para implantar em diversos sites. Em algum caso dos sites, teve que se fazer alguma adaptação no site em si, no software site? Do site? É. Não. A gente sabe que, por exemplo, os sites comerciais, às vezes, têm problemas em serviços do tipo de geolocalização, que são usados para os comerciais, né, para os ads e coisas assim. Vocês não tiveram não, problema no nosso, em nada? No nosso caso, não. É. Outra pergunta aqui do pessoal do chat é do Thiago Lieste. Ele quer saber se tem alguma documentação pública em relação, especificando as configurações de infra que vocês usaram para habilitar IPv6 no serviço. Não tem. A gente não tem não tem nenhuma documentação nesse sentido. Não, mas acho que a pergunta do cliente, do usuário, é configuração, né? Que ele quer saber. Acho que ele quer saber específico, configuração. Não, a gente não fez. A gente tem, o que a gente tem, na verdade, é um wiki, que é interno só para o próprio governo do estado. Então, todos os clientes do governo do estado, eles têm acesso a toda essa documentação. Toda a documentação que a ETICE faz é publicada na wiki, e aí todos os nossos usuários, eles podem acessar isso. Mas publicamente, não. E a última pergunta para o Paulo é de Luda, da Prodabela, de Belo Horizonte. Na verdade, eu vou fazer uma pergunta antes. Vocês, no planejamento de vocês, qual tamanho de rede vocês pretendem, IPv6, pretendem entregar para os clientes? Sim. Que passou na apresentação, mas agora não... 56, né? 56. Tá. Não, a Dilu tinha perguntado se vocês não achavam que barra 64 era muito pouco. Não, para alguns, talvez, para alguns dos nossos clientes, talvez o 64 resolva. Poucos. Vocês chegaram já a estudar isso, ver se não vai precisar subdividir em redes menores ou coisa assim? Não, acho que não. Para alguns, o 64 resolve. Em alguns outros casos, não tem que ser realmente 56. Na IMA, em Campinas, a gente também tinha feito exatamente a mesma definição, baseada, inclusive, em recomendações do pessoal do IPv6 aqui do NIC. O cliente tem uma barra 56 alocada, todos os clientes, independente de tamanho. Só que você vai fornecer isso já roteado em barra 56 ou em barra 64, dependendo se o cliente tem ou não condição de ter uma CPE lá, de ter um equipamento terminal lá que roteie em subrede ou não. Mais uma pergunta também da Dilu, da Prodabel, essa para o Henrique, da Prodan. Ela quer que você fale um pouco sobre padrões, né, para trabalharem com redes, com multifornecedores, multivendors, eu acredito, né, e diversificação de equipamentos. Olha, a principal exigência legal para isso, que só se aplica a governo, pelo menos, é que você seja isonômico. Então, o importante é que você exija a mesma coisa de todo mundo e não puxe sardinha para um fabricante ou para outro. No caso do IPv6, a gente tem muito respaldo para exigir o IPv6 e tem aquela documentação que está no site do IPv6BR, a RIPE 554, se eu não me engano, que até está para tomar uma atualização mais cedo ou mais tarde aí da própria RIPE, que já te fornece as necessidades mínimas, assim, mas ali é absolutamente mínima mesmo, do que você vai ter que exigir nos equipamentos. O que a gente tem observado é que às vezes você precisa de uma coisinha a mais ou diferente, de alguma coisa...
Mas aí o teu pessoal de tecnologia deveria ser capaz de te apontar alguma necessidade específica do teu negócio que você vai precisar pedir, por exemplo, de repente você vai precisar de mobilidade IPv6 ou alguma coisa diferente, e aí você tem que exigir para todo mundo. Que eu saiba, não tem um site organizado que o governo utilize para ficar trabalhando em conjunto nessas especificações de equipamento, não. Tá? Uma sugestão que eu faço é você sabendo de unidades governamentais, não importa se são municipais, estaduais ou federais, que têm uma presença maior em IPv6, por exemplo, no caso da ETICE, ou que declararam que estão trabalhando pesado na implantação de IPv6, que você procure ver os editais, porque assim você já vai conseguindo, num primeiro momento, já consegue formar a tua base de conhecimento da experiência dos outros. Embora, se você pega, por exemplo, do pessoal experimental, você tem que tomar cuidado, que muitas vezes é o primeiro edital com IPv6 que eles estão fazendo. Pode ter erro ali, né? No caso da ETICE, acho que já deve estar um pouco mais consolidado isso. E se você pegar os federais, da Telebrás, por exemplo, aí já está bem consolidado mesmo. Porque eles estão oferecendo serviço IPv6 já, né? E aí você consegue, por comparação com a documentação que você vai encontrar na rede, você consegue ver o que estão exigindo, o que não estão. Os fabricantes, em geral, de equipamento de rede, roteadores, eles têm o IPv6 redondo. Tá? Muito pouco fabricante vai chegar reclamando que você pediu alguma coisa de IPv6. Muito pouco. Agora, quando você começa a ir para a camada de acesso, a coisa fica diferente. Né? Na hora que você começa a trabalhar com equipamento PON, GPON, na hora que você começa a pegar equipamento de rádio, às vezes, alguns rádios eles não são tão transparentes em enlace assim. Aí você vai ter reclamação, sim, de o meu não atende IPv6, você está cerceando. E aí você tem que poder discutir aquilo com o cara ou desistir do IPv6. Infelizmente, isso não era para estar acontecendo ainda. É uma vergonha o camarada vender um equipamento que não funciona em IPv6. Mas tem muitos ainda, muitos. A última pergunta, do Rafael, da Sensipan, Sistema de Proteção da Amazônia. Na verdade, a pergunta, ele quer saber a opinião do NIC-BR sobre a vantagem de você ter agora, ou pelo menos a possibilidade de você ter agora com o IPv6, todo mundo com conexão fim a fim, né, sem a necessidade aí do NAT no meio do caminho. Né, o que pode mudar na internet em relação a isso, mas acho que só tanto o Paulo quanto o Henrique quiserem comentar alguma coisa. Não sei se o Moreira quiser comentar, complementar depois. Mas a pergunta é essa. Pergunta do Rafael. Ele quer saber qual a visão em relação à disponibilização de IPv6 direto para o usuário, sem a necessidade de NAT. Aí. Bom, então, Rafael, primeiro ponto. IPv6 não se usa NAT. Isso é o normal. IPv6, NAT, até existe um NAT de IPv6 para IPv6, mas é em casos de exceção, não é para aparecer em qualquer rede, né? Só em casos muito particulares. Eu não vou te contar qual que é o caso particular, se você não sabe qual ele é, então não é para você usar o NAT IPv6. É mais ou menos assim. Não, brincadeiras à parte, tipo, não é o normal, você não vai usar NAT IPv6. Agora, isso não te impede de ter uma barreira de proxies, como, não lembro se foi o Henrique ou o Paulo que comentaram, ou uma barreira de firewalls. Você pode ter um comportamento de isolar a rede corporativa, a rede interna da internet, de forma muito similar ao que o NAT faz. Lembra que o NAT, a função principal do NAT não é fazer essa isolação, essa separação da rede interna da rede externa. A função principal do NAT é compartilhar endereços. Esse comportamento dele como um firewall stateful é um efeito colateral que, na maior parte dos casos, ele acabou sendo bem-vindo e visto como algo legal. Né? A maior parte das redes, o pessoal entende que isso é um... O pessoal acha que é uma feature, né? É um efeito colateral. Assim, pode até ser. Pode ser que você ache legal, que na sua rede seja legal.
Tem outras redes que o pessoal acha que isso é um estorvo, né? Um incômodo, porque o cara queria, queria ter conexão entrante para algum tipo de protocolo, queria, sei lá, rodar lá SIP, e o NAT dificulta completamente aí, o uso de VoIP, ou queria usar alguma outra coisa. E precisa ficar fazendo uns port forwards complicados. Resumindo, com o IPv6 a decisão passa a ser sua. Se você quiser criar uma separação, você usa firewall stateful. Ou então você usa proxy. Você pode fazer isso, não tem nenhum problema. Mas você não vai usar NAT e o usuário vai ter um IPv6 que a gente chama de global, que é o IPv6 roteável, que funciona na internet e tal, estando ele atrás de um firewall, atrás de um proxy ou não. Tá? Isso é o normal. Vocês querem comentar alguma coisa? Discordam, concordam? Então, eu tenho uma pergunta para vocês dois, né? Eu sugeri, no comecinho da apresentação, que os governos estabeleçam metas claras, né? Normas internas com alguma data limite para implantação, na verdade, diferentes datas, em diferentes fases mensuráveis, de preferência. Então, numa primeira fase, se colocaria IPv6 no site, depois teriam fases adicionais aí. Eu queria saber se vocês acham que isso daí é uma boa estratégia, se a gente está fazendo uma recomendação que vai funcionar. E o que vocês acham, qual que seria as principais dificuldades dos governos em implementar isso, em criar uma norma interna com uma data limite para a implantação do IPv6? E se vocês têm alguma outra sugestão nesse sentido, parecida com essa, ou diferente, não sei, mas para fomentar a implantação do IPv6 dentro dos governos. Bem, lá no Ceará, acredito que a grande questão é realmente a capacitação. Hoje, até hoje, acho que só teve na cidade de Fortaleza um único treinamento, né? De IPv6, que foi o baseado em roteamento. Então, assim, essa questão de treinamento, a gente sabe que documentação na internet, formas de você estudar pela internet tem muito, inclusive tem agora o curso todo online, né, que o cara pode assistir. Mas eu não sei se o curso ele aborda da mesma forma que o curso online aborda da mesma forma que o presencial. No presencial, a gente teve a oportunidade lá de estar configurando os equipamentos. O pessoal acessava, tinha uns laboratórios bem legais lá. Então, pro Ceará, eu acho que acredito que essa questão do treinamento tem uma escassez muito grande. Então, o treinamento ele realmente ajudaria bastante lá. Acho que isso dificulta, ainda mais nas cidades do interior. Então, nos municípios assim, do interior, acho que complica bastante, porque o pessoal não tem muito acesso, é meio complicado o pessoal estar fazendo isso. Então, questão do treinamento, eu acho que ajudaria bastante. Da forma como se deve implantar, acredito que tá bem interessante. A gente fez de uma forma fácil. Não tivemos dificuldades para poder publicar os nossos sites. Então, acho que esse caminho realmente é o mais interessante a seguir. Bom, eu não lembro, infelizmente, do site, mas um desses sites internacionais que você tem de fomento à implantação de IPv6, eles recomendam, eles têm uma cara geral de um processo de implantação de IPv6 em alguma empresa. Isso se aplica a governo, mas se aplica a empresa privada e não muda muito. Você primeiro vai começar com a formação do pessoal e com planejamento, fazer levantamento da tua rede interna, se isso não estiver bem redondinho. Na hora de implantar mesmo, você naturalmente vai fazer em algumas etapas. E eu acho que elas coincidem com essas etapas que o Nick está recomendando. Primeiro você vai tentar obter o IPv6 de alguma forma chegando na tua borda de internet. Pode ser via um túnel qualquer, só para teste, ou pode ser porque o teu provedor de trânsito te entrega IPv6. E você vai, em paralelo, você vai pedir o endereçamento IPv6 para o Nick, etc. Quando você já tem isso funcionando na tua borda, ou seja, você chega a internet para você em IPv6, aí você vai começar a implantar nos serviços. E você naturalmente vai pegar aqueles serviços que
são mais tranquilos de implantar em forma de teste e depois você vai implantar em produção. E tipicamente você vai querer implantar a e-mail, que dá muito pouco problema. E se você tiver acesso web, uma proxy web para o seu usuário acessar a web, você vai implantar ali. Porque você imediatamente sobe muito o uso de PV6 dentro da tua organização e é fácil de você ligar, desligar, testar, acompanhar. E daí você vai começar a colocar seus sites, e, dependendo se você usa geolocalização, etc., que o governo normalmente não usa, você pode ter que fazer alguma coisa diferente. Mas se não, uma proxy reversa resolve. De repente nem isso precisa. Mas assim, é feito em etapas mesmo. Obrigado. Teve uma outra pergunta do chat, eu não lembro mais quem fez. Foi lá atrás, no comecinho. Alguém perguntou quando implantar sem impactos, ou seja, até que data eu posso colocar, a pergunta foi mais ou menos, eu sou de uma prefeitura, tal, até que data eu posso colocar IPv6 no meu site para eu não correr riscos? Né? Qual que é o prazo máximo para isso? Queria saber a opinião de vocês. Eu tenho a minha, mas eu conto depois a minha. Vou saber de vocês primeiro. Bem, no... Se eu for levar para a questão do formato que a gente tem no governo lá do estado do Ceará, a prefeitura, ela, sei lá, de repente, na rede interna dela, ela não precisa ter tanta pressa, porque eles acessam alguns serviços lá através da nossa rede, né? um cliente, um órgão lá. Mas, para a questão de publicação, tem que ser rápido, porque ele, quando for pedir endereço, talvez não... No site. Quando coloca o site em IPv6? Até janeiro, até junho, até dezembro, em 2015, 2017? Quando que você acha que é a data segura? Bem... Para não ter problema. Urgente. Dezembro de 2014. Urgente, dependendo lá da Etice, vai ser tá bem fácil lá. Eu votaria em dezembro de 2014 pela curva aí de escassez de IP, IPv4 no Brasil. Quando que acabou o DOPNIC? Quando que acabou? Vocês lembram? Foi em setembro de 2011. Então, eu acho que a data segura é setembro de 2011, gente. Eu vou lembrar só que, pelo menos, o governo tem essa postura de, tipo, quem é que é meu cliente principal, né? Nós não somos muito famosos no mundo, não. Normalmente, só a cidade está muito interessada no governo municipal e o estado no governo estadual. Então, a gente tem um pouquinho de folga a mais. A iniciativa privada já está devendo mesmo. Não, tá bom. Estou colocando a data aqui de quando acabou o IPv4 na Ásia, né? Setembro de 2011. Levando em consideração que a internet é alguma coisa global, ninguém garante que você já não está tendo acesso de IPv6 lá, mas realmente, quer dizer, quem está interessado nos sites do governo só é a população da região atendida pelo governo. Então, como o esgotamento aqui no Brasil está previsto aí pelas estimativas atuais para acontecer no comecinho, final de maio, começo de junho do ano que vem, e levando em consideração que os provedores aqui... Estão em crescimento rápido, estão conectando mais e mais usuários. Isso significa que eles não têm estoques, que a quantidade de IPs que eles têm, vamos dizer assim, como um estoque local no próprio provedor, ela vai durar muito pouco, ela vai durar 2 meses, 3 meses a mais, depois já acaba e não tem como vir pedir para o NIC.br. Então, isso é o que acontece com os grandes provedores, por exemplo, os provedores de telefonia móvel, que têm crescido muito, eles têm vindo pedir IPs extras para o NIC.br a cada 3 meses ou pouco mais. Aí, né? Então, depois que acabou os IPs, é mais ou menos o que eles vão ter de prazo ali. Depois não tem outra alternativa senão conectar o cara com IPv6 e eventualmente dar um IPv4 compartilhado também. E nessa ocasião é bom que o site do governo já esteja preparado, nesse intuito de atender bem o usuário, da mesma forma como o Google já se preparou, o Yahoo, o Terra, o UOL, né,
e outros caras. A Globo.com já colocou o Tech Tudo em IPv6. Né? Então, a gente vê que os grandes sites já fizeram. Né? O governo talvez já devesse ter feito também, não fez ainda. Então, o ideal é que faça, pensando aí, no máximo, em meados do ano que vem. Agora, se não fizer, o que vai acontecer? O usuário não vai conseguir acessar? Vai ser algum desastre e tal? Não, assim, não vai ser nenhum desastre. Né? Porque o provedor ele vai tentar entregar algum IPv4 para o usuário para ele acessar ali, né, via NAT, que a gente considera que é meio que uma gambiarra. Né? A qualidade não é a mesma. Então, o intuito é oferecer o serviço para o usuário com qualidade, garantir que vai ter uma qualidade boa. Não vai ter uma quebra do serviço se você não fizer até o meio do ano que vem. Eu não consigo de jeito nenhum, vou atrasar 2 meses, vou fazer só em setembro do ano que vem e tal. Não é um desastre, tá? Mas você corre o risco de estar atendendo seus usuários com uma qualidade inferior ao que poderia, ou corre até o risco de ter uma parcela dos usuários que vai ser aí crescente com problemas de acesso ao seu site. Talvez meio do ano que vem seja alguma coisa assim razoável. Né? Preferência antes ainda. Alguém quer fazer mais algum comentário? Tem mais alguma questão? Oi. Ô, Paulo. Você falou que uma das... Um dos links de vocês é ligado à RNP, né? Sim. E a RNP ainda tem previsão de entrar em IPv6? Na verdade, o que acontece é o seguinte. A zona DNS, certo? Fica em um servidor da RNP, ou seja, você tem como acessar, consultar no servidor da RNP. Eles podem, tem autoridade lá sobre uma zona, certo? Então, o que acontece? Nesse equipamento, ou seja, a gente não tem nenhum apontador versão 6 para esse equipamento lá. Porque ele não estava preparado ainda, segundo o pessoal da RNP, foi o que eles informaram. Né? A rede da RNP ela tem suporte para IPv6 já de serviço, forma geral, há muitos anos, eles foram antes até das principais operadoras aqui nacionais terem IPv6, a RNP já tinha. Né, já oferecia. Ele está falando de um serviço específico, que é o da publicação de DNS, né, DNS autoritativo. E isso não é tão grave hoje em dia. Isso significa assim, o servidor DNS é como um banco de dados. Né? Você coloca a informação lá, ele mapeia o nome no número. Então, só que você pode informar, consultar esse banco de dados via IPv4 ou via IPv6. Então, não significa que você não possa colocar informação de IPv6 no DNS. Significa que aquele servidor específico da RNP, quando ele consultou lá, eles ainda não tinham colocado suporte IPv6 nele para você poder fazer as consultas via IPv6. Hoje, isso não é absolutamente grave, porque a gente ainda está falando de redes dual stack. Né? A maior parte das consultas DNS, dos servidores que vão fazer as consultas DNS, os recursivos, eles vão estar dentro dos provedores, e eles vão estar com IPv4 e IPv6 por muitos anos ainda. Então, não é um problema muito grave. Inclusive, essa é a situação em todos os sites de governo dentro do estado de São Paulo, porque o SP.gov.br só pode ser acessado, por enquanto, por IPv4, mas pode conter endereços IPv6. Mais perguntas, gente? Mais comentários? Tem mais alguma coisa remota aí, Rodrigo, que eu não estou olhando agora? Não? Não. Bom, gente, eu vou passar aqui a palavra pela última vez para o Henrique e para o Paulo, para eles fazerem as considerações finais, se eles desejarem. E depois a gente encerra, então. Se não tiver mais. Tem mais uma pergunta lá? Ok. Opa, a pergunta é para o Paulo e para o Henrique. Que dificuldade vocês tiveram até agora, ou se
tiveram essa dificuldade de implantação de segurança, às vezes um IDS, PS, falho, o que teve que ser avaliado para poder fazer a implantação de IPv6, tanto em quantidade de regras, tipo de regras, etc. No caso da ETICE, só atualização de software. A gente precisou atualizar o software do Faro para uma versão mais nova, porque durante os testes foram encontrados alguns problemas lá de performance, mas só isso mesmo. E no caso da Prodan, a gente caiu numa situação onde nossos equipamentos em questão, a equipe já considerava obsoleto e estava querendo trocar, então nós estamos começando a trabalhar nos editais, deve estar para publicação aí. Evidentemente que a gente está exigindo as capacidades IPv6 que nós supomos serem suficientes para fazer o serviço lá, mas a gente vai precisar testar isso muito bem para poder te dar uma resposta melhor. Peço para você, o pessoal que está filmando, pegar ali. A gente fez um formuláriozinho de avaliação do evento. Então, goo.gl, né? /P5, P maiúsculo, número 5, Z de zebra minúsculo, U minúsculo, R maiúsculo, E. Você vai cair num formulário do Google aqui de avaliação do evento, é bastante importante para a gente que vocês preencham. Tá bom? Mais perguntas, comentários? Samuel, vou te provocar, já que você veio aqui. Samuel, um docente lá de Piracicaba, autor de um dos livros sobre IPv6 que a gente tem aqui no Brasil, um dos dois livros, né? Que tem mais cara acadêmico. Qual que é o título, Samuel? IPv6, novo protocolo da internet. Então, ele é um especialista em IPv6, aí tem atuado, está sempre prestigiando a gente aqui nos eventos. Vou provocar, Samuel. Qual a sua opinião sobre isso tudo aqui? Depois eu passo a palavra para os dois convidados para... Bom dia para todos que estão online. Mais uma vez, já aproveitar que o Moreira passou a palavra para mim, parabenizar o Nick BR por mais um IPv6 no Café da Manhã. Bom, especificamente, aí, fazendo uma síntese do que a gente ouviu hoje, tirando aí algumas iniciativas à parte, eu acho que a gente enxerga que mesmo no governo a gente ainda está muito carente do ponto de vista de implantação de IPv6, e não só no governo, né? Todos os IPv6 no café da manhã que a gente tem feito aí, nas universidades, nas indústrias, né? No governo, a gente vê que existe uma carência operacional de IPv6 grande. E eu entendo que isso realmente é um problema, porque quando a gente pensa que o governo deve ser o exemplo, né? Não só o governo, a gente falou a mesma coisa das universidades, né? Então, as grandes universidades, o governo, eles devem ser o exemplo para que as indústrias tenham estímulo para trabalhar na implantação de IPv6, a gente vê que não é isso que está acontecendo. Então, as universidades não têm IPv6 implantado. Bom, claro que a gente não pode falar isso de todas, mas não é um negócio 100% operacional, não é um negócio maduro. A gente vê que tem muitas dúvidas ainda. Do ponto de vista de matrizes curriculares, IPv6 é pouco abordado. Nos governos, os serviços não são acessíveis ainda via IPv6. A gente tem noção da importância disso, mas efetivamente os serviços não estão disponíveis. Então, a gente não pode falar que a gente tenha. E esse tipo de carência de IPv6 daquelas organizações, daquelas iniciativas que deveriam servir de exemplo, acaba sendo um motivador para as indústrias e para as operadoras amanhã chegarem aqui e falarem, não, mas não é assim, né? O IPv6 a gente não tem em vários lugares, então não é a nossa prioridade agora, tem uma série de outras coisas para resolver. Então, a síntese que eu entendo é isso, né? E a cada IPv6 no café da manhã que a gente faz aqui, a confirmação que a gente tem, o que a gente vê no final dos eventos, e todos sempre concordam com isso, é: ainda somos carentes de IPv6. Essa é a leitura que eu faço dos eventos, pelo menos. É a percepção que eu tenho.
Então, todo mundo no final chega aqui e concorda que realmente a gente está precisando aí de um estímulo maior. E é nesse sentido que eu vejo que esses eventos do NIC são importantes, né? Porque o evento está se tornando bastante conhecido, então as pessoas estão começando a entender a importância de IPv6, a informação vai se tornando cada vez mais pública, né? Então, maio de 2014, acabaram os endereços de IPv4. Então, essa informação chegando para as pessoas, né, não adianta isso estar concentrado na mão de poucos, não adianta isso estar concentrado só com o pessoal aqui do NIC. Então, essas iniciativas são importantes para isso. Mas a percepção que eu tenho é essa. Né? A gente é carente ainda. A gente é muito carente de IPv6 e a gente precisa mudar esse panorama. E à medida que a gente vai conduzir esses eventos, a coisa tende a melhorar. O que a gente não pode deixar é a coisa esfriar. Né? Então, enquanto estiver acontecendo esse tipo de iniciativa, a tendência é que o assunto IPv6 não caia no esquecimento. E essa é uma preocupação que eu tenho, no IPv6 cair no esquecimento, porque as pessoas às vezes falam, mas então acabando o IPv4 em maio de 2014, não tem como o assunto esfriar. A gente vai precisar de IPv6, então o assunto vai estar cada vez mais quente. Eu tenho algum receio, né? Eu, particularmente, eu sou muito contrário ao CGN, e um dos receios que eu tenho é que, do mesmo jeito que o NAT deu uma sobrevida de 15 anos para IPv4, o CGN deve, sim, trazer uma sobrevida boa para o IPv4, mais uma vez, mesmo que seja uma péssima solução, porque é o NAT do NAT. Então, eu tenho receio da gente deixar o assunto esfriar, e, em deixando o assunto esfriar, a operadora começa a praticar cada vez mais esse tipo de coisa, a conectividade se mantém e a gente passa a ter um desestímulo, mais uma vez, como já aconteceu antes, para a adoção de IPv6. Então, essa é a percepção que eu tenho, esse é o receio que eu tenho e é isso que eu não gostaria de ver acontecer. Né? Por isso que eu gosto bastante desse tipo de evento e faço questão de participar e estarei nos próximos, viu, Moreira? Paulo, você quer fazer suas colocações finais? Bem, na verdade, assim, espero que, de alguma forma, né, a experiência que a gente teve lá na implantação do IPv6 possa ter ajudado as pessoas e assim, agradecer, em nome da ETIS, em nome do governo do Estado do Ceará, pela oportunidade de vir aqui e discutir com todos vocês esse tema. Obrigado, Henrique. Bem, agradecer a vocês todos por essa oportunidade. Espero conseguir participar de um próximo IPv6 no Café da Manhã com o estudo de caso. Não vou prometer para vocês, porque não está no meu poder, mas vou trabalhar muito para a gente conseguir ter 2015 o ano da internet do IPv6 no Brasil, porque em 2014 o governo conseguiu fazer a sua parte, pelo menos aqui em São Paulo. Mas... Muito bom. Bom, eu agradeço muito a presença de vocês dois, terem aceito o convite para virem aqui. Agradeço a presença de todos, agradeço o pessoal que participou remotamente. A gente teve mais ou menos umas 50 pessoas participando remotamente, desde o começo até agora. E desculpem para algumas poucas perguntas que ficaram sem ser feitas, se alguma coisa passou despercebida da gente aqui, mas também o tempo, a gente não quer se estender muito mais, foi o tempo anunciado do evento, combinado, que seria das 9 às 11, a gente já passou 15 minutos, então a gente encerra por aqui o evento. O próximo vai ser um repeteco do anterior, vamos abordar IPv6 na área de TI das empresas e vai ser lá em Jundiaí, no mês que vem. O IPv6 do Café da Manhã vai ser o primeiro que não vai ser aqui no NIC. A gente está fazendo em conjunto com o pessoal da Prefeitura de Jundiaí, convidando em especial as empresas da região, mas de qualquer forma vai ser aberto e, se tudo der certo, vai ser também transmitido pela internet. Então, em breve, a gente deve ter a informação no site. Fiquem atentos, tá bom?
E aproveito para convidar para vocês já deixarem marcado na agenda o evento no final do ano. A gente tem a Semana da Infraestrutura da Internet, é a primeira semana de dezembro. É, um dos dias, na quarta-feira, é o Fórum Brasileiro de IPv6. Então, a semana começa na segunda e na terça com o encontro dos sistemas autônomos, o PTT Fórum, depois vem o Fórum IPv6, depois vem o GTR e o GTS, que são o Grupo de Trabalho de Engenharia de Redes e de Segurança de Redes. Então, a gente tem uma semana de evento, vai ser aqui em São Paulo, no Blue Tree Morumbi, ali em frente ao Shopping Morumbi. O evento é gratuito. Boa parte do evento é transmitida pela internet também, inclusive com tradução para inglês, porque a gente tem alguns palestrantes internacionais que vêm tanto no PTT Fórum quanto no Fórum IPv6. Então, convido todos já a deixarem pré-anotado aí na agenda, reservarem a data para participar. Quem não puder participar presencialmente, já se programa para participar remotamente também, que o evento vai ser muito bom do ponto de vista técnico. Pelo menos a gente está se esforçando para que seja, tá bom? Agradeço a todos, então, tá? Obrigado.